rechaça a zaga do Goiás. Jadilson é escorregadinho, só pra falta do Padazinho. Parou. Padazinho já chegou ali, ó. Carimbando e fazendo a falta. Em todos os produtos, Complain, supermercado completo. Olha o Padazinho, ganhou do Hernando, ganhou no segundo, é derrubado. Fernando, que é torcida do Goiás, chegou atrasada, chegou agora e está adentrando aqui o centro esportivo João Vilela. Olha o Padal, passou pelo Hernando, passou pelo segundo, entrou na área, derrubado pelo jogador Hernando. Ó, 19, tempo e placar interlocal. Olha o Padal, já passou pro João Paulo, entrou na marcação, é derrubado, voltou, mandou pra marcar, bateu, não. Possível, 45 minutos, falhou o zagueiro do Goiás, invadiu ali o Padal, vai marcar, demorou demais, colocou, defendeu o Alan e colocou pra fora. Matos Ferraz, ele faz lançamento na esquerda, deu certo, Padazinho encarou a marcação, capricha Padazinho com o Thiaguinho, emendou com o Padazinho, vai marcar, fez cruzamento, tira a zaga de qualquer. Nova aqui, faz dois jogos aqui, de novo, olha o Morrinhos. Na esquerda, cruzamento foi feito, a bola vai entrar, cabeceou pra fora. Do Morrinhos, caiu com o Padal, domina, capricha Padal, abriu o bolão com o Thiaguinho, ele toca de prima com o Anderson. Na esquerda, encara a marcação do Elton Monteiro, rolou ali com o Padazinho, incrementou a jogada, tenta passar pelo primeiro, não consegue, prendeu demais, passou, foi derrubado o Padazinho, invadiu a área, derrubado de novo. Lance normal no segundo lance. Um chutão pra frente, chegou ali o Elton Monteiro, tomando a bola. Recuperação da equipe do Morrinhos, lançamento ali para o Max, ele é veloz, vai passando também o Clécio, dominou o Max, ajeitou a bola com carinho para o Thiago, será que vai bater daí? Serrinha, o Atlético joga no Antônio Ascioli e o Vila Nova joga no Onésio Brasileiro Varenga, inclusive os clássicos, olha o Morrinhos chegando com o perigo, Max fez o drible, fez a fila, driblou três vezes ali, boa jogada, vai buscar a linha de fundo, levantamento é para o grandalhão lá, o toque de cabeça. Rapaz, eu pensei que a bola ia para o Clécio, que tem boa estatura, chegou para o Thiago baixinho. E olha que o Thiago conseguiu finalizar e por pouco não abriu o placar. O Arley ficou a que já tem uma certa experiência. Olha o Júnior da equipe do Morrinho. Lançamento por baixinho lá. O Max tentou o giro, foi para o chão. Vamos ver se foi pênalti no Max. Ele fez o giro. E aí, Paulo Gonçalves. Para ele, deu bola para a equipe do Morrinhos. Clécio. Max. Gosta de fazer uma feira no Max, hein? Prende pra lá, pra cá, segura. O Jadilson chegou e cometeu falta e falta pra amarelo, hein? O Jadilson foi no tornozelo e vai receber o cartão amarelo. Muito bem, até agora o senhor Roberto Giovanni, árbitro da partida. Reveja aí que o Jadilson chegou e foi só no tornozelo do Max. Por outro ângulo. Esse é o segundo amarelo daqui no Goiás, a tua loja. Prende ali o Thiago, esperou a passagem no camisa número 8 ali. O Rocha recebeu, colocou a bola na frente, tentou o drible. O Arley ficou sem a bola. O gol está vazio, olha o toque. A bola bateu no travessão e foi para fora. Debaixo das traves, o Clássio perde um gol feito. Se no primeiro tempo ele fez um gol sensacional, ele agora perdeu um gol feito. Veja o lance. Só ele e as três traves ali, né? O merecido do Goiás, viu? Que o Goiás foi para cima. Olha o time do Morrinhos tentando buscar o gol do empate. Lançamento ali para o Max, fez o giro. Levantamento vem, a bola passa para todo mundo. A chance do empate, driblou, tentou a jogada. O Arley foi driblado, pode pintar outro belo gol. Foi para o chão o jogador do Morrinhos. E o Arley foi lá e fez a defesa. Luiz Henrique. Toca de primeira, busca jogo. Aqui, ó, deu certo. Vai ganhando bem o Max. Lançamento bom, ali na área, olha aí, chegou o Morrinhos, Max defendeu na primeira, na segunda, na terça. A bola que sobra com Renato Xavier, lançando lá do outro lado para o Max, que é o atacante do Morrinhos, o goleiro do Vila também chama Max. Olha o cruzamento, Sidney, para Luiz Henrique, Rocha, levantou na área, Max girou e foi derrubado, é falta. Marcada a falta, uma falta clara, Teodoro Cassolino. Para evitar o giro do jogador do Morrinhos. E chegou para fazer a falta. E fez. Foi buscar jogo Max. Recua, trabalha bem com Renato Xavier. Deixou com o Flávio. Deu certo com o Max. Ele vai contra a marcação de Claudinho Baiano. Já passou o Flávio.
Brasil. Minutos de segunda etapa, o Morrinho voltou com vontade, olha o Pardalzinho, prende a bola, lançamento na frente, procurou o Dieguinho, entrou na área, derrotado, pênalti! 3 a 2 do Morrinho, olha o Pardalzinho, ganhou a bola, na direita o Pardalzinho, entrou na área, pivô, vai marcar, chutou forte, pegou no zagueiro! Quase pinta o segundo gol do Morrinho. Melhor abraço especial para a turma lá no Marivaldo. Lançamento para o Pardalzinho. Corre, Pardalzinho. Correu muito, evitou que a bola saísse para a linha de fundo. E ataque pelo gol, favor da equipe do Morrinho. Pardalzinho faz cruzamento. A bola passa. Pegou dois e também R$100 do Cláudio da Retiro. Olha o Morrinho. Pardalzinho, escorregadinha, segura. Arremesso para a equipe. Arremesso para a equipe do Morrinho. Já cobrado. Olha o Pardalzinho. Incrível na jogada. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Para a linha do fundo, faz cruzamento, bola muito forte, mas o piloto não deu nada, não deu seguir, olha o contra-ataque da Napolina, lançamento veio na direita, intercepta o Pardalzinho, tá caindo ela para a esquerda, o Pardalzinho jogando, ela domina, vai lançamento, procurou o Pardalzinho, abre o bate o Pardalzinho, todo mundo já brigou, já passou, recebido o Pardalzinho, para o árbitro, marca a falta, Paulo Morrinho, aos 45 minutos da segunda etapa, ela é o nome da fera. Passa o jogo, olha o Morrinho, ninguém ganhou, tem três zagueiros na marcação, passou, foi derrubado, levantou, passou por segundo, vai marcar o golaço, Cid, faz fundamento, tira o zagueiro. Lateral Fábio Vidal incrementou a jogada, perdeu, ganhou a bola no meio campo, Giovani, voltou com o Anderson, faz boa jogada com o Pardalzinho, incrementou a jogada na direita, você acompanha todos os detalhes.